Alors salut tout le monde, c'est Gab Morrison, je suis avec Gabriel Sam. Tudo bem, meu irmão? Tudo bem, paz de Deus, estamos juntos. Déjà, premièrement, on est où en fait? Estamos aqui no estádio Newton Santos, tá ligado? É, estádio do Botafogo. Estamos aqui devagarzinho te apresentar um pouco da Zona Norte aí. Estamos na Zona Norte do Rio, né? Zona Norte do Rio, tá ligado? Estado mais conhecido do Botafogo aqui, pô, como tu vê as crianças tudo brincando, tá ligado? Lugar de lazer mesmo, pra você vir tirar uma foto, passear, tá ligado? Curtir e ficar de boa. Hoje, você não está sozinho? Tem um outro cara que cantar contigo. Irmão, vem pra cá, vem pra cá. Você pode se apresentar? Valeu, rapaziada. Satisfação Norte. Da Zona Norte também aqui, que é como diz o nome, né? E tô sempre aí com meus parceiros, tentando botar pra frente o sonho da galera, entendeu? Irmão, como e quando você começou a música? Cara, deve ter uns 4 anos atrás, tá ligado? Como eu disse, foi... Tipo, eu tava meio disperso mesmo, tá ligado? Tipo, sempre gostei, mas tipo, nunca me submeti a entrar pra parada legal, tá ligado? Aí foi quando eu vi o clipe dos manos, tá ligado? É, Reflexos Evolutivos, tá ligado? Foi quando eles me chamaram pra poder participar de um clipe dele, tá ligado? Foi quando eu vi mesmo que aquilo era o que eu queria, tá ligado? E poderia mudar minha vida, tá ligado? E acabou se tornando meu sonho mesmo. Você gravou alguns vídeos em frente ao estádio? Sim, sim, já gravei um clipe aqui, já fizemos as fotos, já fizemos várias paradas aqui. É... Agora, onde vamos? Vamos dar um rolê, vamos mais lá pra frente, tá ligado? Tem outras visual ali que dá pra pegar, tá ligado? Captar. Vamos dar um giro. Então, irmão, você já gravou algumas coisas aqui? Já, mano. Aqui é, pô, total referência também pra nós, tá ligado? Esses grafite aí. Dá pra ver que tem até o local aí pra rapaziada andar de skate, tá ligado? Patins. Do outro lado já tem pra criançada mesmo, tá ligado? Como eu disse, aqui é lazer total. Rio de Janeiro também não é só guerra, não é só briga, não é só loucura também, tá ligado? A rapaziada generaliza, mas também como... O bagulho também tem uns prazeres bons, tá ligado, velho? Então, como você falou, quando as pessoas pensam sobre a Zona Norte, pensam sobre as guerras, as loucuras, coisas assim, mas tem coisas melhores aqui. Tem. Então, o que são as coisas melhores aqui na Zona Norte? Cara, são os projetos sociais, tá ligado? Até aqui dentro da comunidade tem, tá ligado? Tem muita gente também empenhada, tá ligado? A crescer a comunidade, a dar um emprego a quem tá precisando, né? Empregabilizar, tá ligado? Botar um curso maneiro, botar uma aula de judô, uma aula de jiu-jitsu, até um negócio de música, entendeu? A rapaziada, tipo, porra, também não quer saber também, tá ligado? Às vezes muitos se entregam também, às vezes tem que ter foco, né? Persistência, saber o que quer. Às vezes a gente mora dentro da comunidade, às vezes se entrega fácil, tá ligado? Mas a gente, só porque veio do baixo, não pode se iludir também com pouco, tá ligado? Com muito, e a gente tem que seguir a vida, né? Ainda mais que a gente tá nessa guerra aí diária aí, matando um leão por dia. E só agradecer, igual eu sou pai de família, tá ligado? Tenho 3 filhos, tá ligado? Tenho uma de 5 anos, um recém-nascido e um que vai nascer agora. Tipo, tô nessa caminhada pra, tipo, vencer, é meu sonho, tá ligado? Eu não tô visando só paradinha boa. Eu quero melhoria até pra dentro da comunidade, melhoria pra mim, melhoria pros meus amigos, tá ligado? E deixar todo mundo suado. E quando você foi criança, foi assim ou foi diferente? Na minha infância, eu acredito que... Acredito não, eu sei que eu tive uns pais que me ajudaram muito, tá ligado? Meus pais sempre foram muito presentes comigo, sempre me ajudaram em qualquer parada. Tipo, mesmo às vezes não tendo alguma coisa, mas eles sempre... me mostraram certo, tipo, falaram, ó, esse caminho, tá ligado? Tu pode seguir por ali, mas ali vai ser pedreira, mano. Mas aqui é o caminho certo, não tá fácil pra ninguém, tá ligado? É como, é gira de carioca, já tá ruim até pra dormir. E é assim mesmo, a gente vai vivendo a vida e vai focando nos progressos. Mas quando, na época, tipo, anos atrás, a Zona Norte foi assim, tipo, como você falou, projetos sociais, oportunidades, foi assim ou foi diferente na época? Cara, eu acredito uns 8 anos atrás era assim, mas de uns 4 anos pra cá, tá ligado? Nessa política que tava tendo aí, tá meio bravo, tá ligado?
essa política que acabou de sair, que vai retomar esse ano aí agora, que é outra politicagem, porra, só fudeu nós, tá ligado? Ainda mais nós, tipo, pobre, carente, tá ligado? Que necessita de várias outras paradas. Acabou com a gente, até nós que tenta fazer música, tá ligado? Vários privilégios que a gente tinha, tipo, terminou. Tem oportunidades para fazer música aqui na Zona Norte? Sim, agora tá tendo, até nós mesmo, tá ligado? Tá criando, a gente tá tendo essa oportunidade de criar chance para outras pessoas, tá ligado? Tá se empenhando, tá crescendo no bagulho e querendo se aprofundar também igual nós tá se aprofundando, tá ligado? As portas tá se abrindo e a gente sempre procura trazer as pessoas boas pro nosso lado. Então, irmão, onde estamos agora? Estamos na barreira do Vasco, mano. Galera, o estádio São Januário, tá ligado? Eu sou vascaíno de coração, porra, não tinha como nos trazer aqui. Vai dar um rolê mais pra frente, vai ali como te apresentar o açaí, vai comer o açaí, tá ligado? Irmão, o que é isso? É o famoso açaí brasileiro, cria. Deixar cria da Zona Norte do Rio de Janeiro. É carioca isso? Carioca lá, atendendo. Agora onde estamos? Ah, falei que ia te trazer aqui, né? Aí, olha que coisa linda. Romário, conhece o Romário? Sim. Olha lá o brabo lá, ó. Mas Romário, o jogador, vem da Jacarezinho, né? Sim. Ah, tá legal. É onde que eu sou cria, onde que a gente é cria. Olha que coisa linda. Estadiozão bolado, tá ligado? Loja aí pra comunidade, pra rapaziada. Tem bons jogadores de futebol que vêm da Zona Norte? Muito, muito, cara. Ainda tem Taças da Favela, entendeu? Que é um torneio que envolve todas as comunidades carentes, tá ligado? De montão saem muitos jogadores que tá até aí jogando no profissional, tá ligado? Aí, ó. 1998, tá ligado? Aqui à frente de São Januário. Eu com a minha camisa do Vasco, tá ligado? Minha filha na minha carcunda, tô segurando ela pelas mãos, o nome dela, Lara. E essa coisa linda aí, ó, tudo inspirada nisso daí, tá ligado? Orgulho. Tá ligado? Aí tem que ver o Elixir dando sua chave. Para de dar uma louca. Ué, viado, aquele fit lá que tá me devendo. Pronto. Tá, visão. Onde estamos, irmão? Onde estamos? Aqui é a barbearia dos Casca Grossa. Fica no fundão, tá ligado? Barbearia dos Casca Grossa. 25 MC, DJ. Ah, tem outros artistas aqui. Claro. Apresentar. Esse é o Tonei, tá ligado, mano? Mano brabo. Cantor, dançarino, DJ Estrogo, rei da putaria. DJ da putaria. Seu Mano Sam, né? Que eu conheci também, tá ligado? É, você já lançou algumas músicas, alguns videoclipes? É, pô, tem um somzinho já lançado na pista já. O som da rapaziada com a camisa na torneira, tem deu certo. Eu fumão aqui de Jacaré, sou artista. Você nunca fez feat como 50? Pô, não, tem música pra caralho, o cara que não quer soltar. Tipo, acho que tá ligado? Você já.
Handicaps, the new flavor. Então, Gabriel, onde estamos agora? Agora estamos no Leme, tá ligado? O famoso Rasta Beat. É a barraca mais conhecida aqui, tá ligado? É onde que a gente fica suave, onde que a gente se desloca, tá ligado? Pra poder estar aqui um final de semana, um domingo, uma sexta-feira. Pra estar curtindo com os amigos, tá ligado? Tipo, lá da minha comunidade, deve dar uns 30 minutos, tá ligado? De Uber pra chegar aqui, bem perto. Aquele pico. Então você já gravou algumas coisas aqui? Ainda não, mas pretendo muito. Hoje mesmo, mais tarde, eu vou estar gravando o clipe. Handicaps, the new flavor. Onde é o melhor lugar do Rio de Janeiro? Cara, especialmente, mano, eu acho que, tipo, dentro das comunidades, cara, tem uma coisa que você pode, porra, tirar de lá, tá ligado? E poder botar num alcance melhor. Mas, porra, tem as belezas naturais, tá ligado? Do Rio de Janeiro. Até dentro da comunidade tem locais que, como, você fica, porra, perplexo, tá ligado? Na Rocinha, tá ligado? No Jacaré, Mangueira, PPG. Esses locais todos tem visual lindo, perfeito, tá ligado? E fora aqui, mano, tá ligado? Esse visual tremendo. Aqui tem comunidade, tem Babilônia, tá ligado? Aqui na Copacabana. Aqui é Copacabana e estamos chegando no Leme, tá ligado? Ah. Aí mais pra frente tem Tabajara, tem, pô, várias outras comunidades, entendeu? Sim, tem comunidades perto da praia. Sim, aqui? Sim, tem comunidades a 10 minutos daqui. Ah, entendeu? Sim. 10 minutos. E tipo, as pessoas são privilegiadas, tá ligado? De acordar, porra, sair de casa, 10 minutos já tá numa visão. Vivenciando tudo isso, isso daí é foda pra caralho, mano. Entendeu? Então, o que é isso? Daí é a mureta do Leme, tá ligado? Porra, mó morrão bolado. A gente vai lá pra você ter uma visão legal. Porra, bagulho muito lindo. Todo mundo que vem no Rio de Janeiro, mano, não passar aqui, porra, tá perdendo, tá ligado? A gente vai lá, vamos lá dar esse rolê. Mano, que é, vai lá. Pô, acho que eu vou lá dar uma brincada. Handicaps, the new flavor. O que são os seus projetos futuros na música? Cara, um tempo atrás eu tava meio tonteado, tá ligado? Tava meio desanimado, aconteceu um bagulho na minha família. Bagulho pessoal, tá ligado? Que tipo, me deixaram mais quieto, tá ligado? Mas agora eu recebi uma notícia boa, tá ligado? Eu procurei melhorar também. Tipo, persisti, tá ligado? E tô correndo atrás. Com os projetos, tá ligado? Pra poder soltar começo de janeiro. A minha meta é de estar soltando pelo menos 2 clipes, tá ligado? Porque eu tenho bastante música pra soltar e às vezes a gente fica impossibilitado de soltar, que às vezes não tem um investidor, tá ligado? Um empresário, que é tudo a gente que corre atrás, tá ligado? Como eu disse, eu sou pai de família, trabalho, tá ligado? Eu mesmo que invisto em mim. Se eu não investir, tá ligado? Eu vou ficar de mão atada. Mas como eu disse, o progresso tá tipo perto, tá ligado? Só depende de mim mesmo, tá ligado? Botar Deus na frente e as coisas vão acontecer. Então, o que podemos ver daqui? Que lugares podemos ver daqui? Cara, aqui a gente consegue ver, porra, mano, praticamente o rio, a parte de Copacabana, Leme, tá ligado? Arpoador, porra, aqui é muito lindo, mano, dá pra ver tudão, tá ligado? Tipo assim, como tu tá vendo várias pessoas de descendentes de vários países, tá ligado? Vem aqui poder tirar foto, poder conectar, tá ligado? Com as pessoas daqui também, que tipo, como eu disse no começo da entrevista, não é só guerra, não é só negócio ruim, tá ligado? Tem coisas boas também, tem projetos sociais, tem família vindo, tem coisas boas também. Mas tem grande diferença entre
as zonas tipo Jacarezinho, tipo Zona Norte, e as zonas tipo aqui, que é mais turístico, mais... É, cara, eu, tipo assim, eu não queria usar essa palavra, mas a Zona Norte é um local que, tipo, o Estado oprime muito, tá ligado? Oprime muitas pessoas de lá e acaba, tipo, separando eles, tá ligado? Do resto da sociedade. Mas por mim, tá ligado? Pela minha rapaziada, pela minha vivência, não tem diferença nenhuma, tá ligado? Porque ambos têm locais maravilhosos pra poder estar, tá ligado? Tá curtindo, tá presenciando, tá vivendo. E, tipo, por mim, tá ligado? Aquele ritmo. Agora a última pergunta. Essa pergunta falou sempre em cada entrevista, mas eu sei o que você vai responder. O que é seu time de futebol favorito? Porra, vascaíno, cara. Vai ter que botar isso lá, senão não é possível. Já mostrei tatuagem, já te abogei. Só faltou estar com a camisa do Vasco. Bartilha veio lá em São Januário, já mostrei aquela coisa maravilhosa. E na próxima vez, mano, que a gente vai se encontrando, eu vou te dar uma do Vasco. Claro, nome, claro. É, o que são os seus redes sociais? Oi? É Sanlara, arroba Sanlara, tá ligado? Sam.lara, com H no final, tá ligado? Meu vulgo, Sam, e o nome da minha filha, tá ligado? Lara, aquele abraço. Obrigado, obrigado. Tamo junto, Gabriel. Bem-vindo. Desce gelo, desce uísque, eu não tô fazendo fit. Mundo gira, volta é triste, amassei primeiro hit. Tudo dois, esse é o pique, brota xota de suíte. Sequência de balançada, tô no auge, não se irrite.